E aí galera, tudo beleza? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho da Cachoeira da Serrinha, que fica no município de Tuneiras do Oeste, bem próximo ao bairro do Rica Solo. Eu já vim aqui uma vez de bicicleta, né? Agora eu trouxe o meu amigo Gabriel para ele estar conhecendo esse local aqui também, esse lugar que é bem gostoso. Um é um lugar muito frequentado, né? Até agora nessa época do frio, então um lugar bem tranquilo para quem gosta de sossego, contato direto com a natureza. Esse é um ótimo lugar. Vou estar mostrando aqui para vocês. Então aqui é a parte de cima, né, da cachoeira. Vou descer ali para mostrar para vocês. Quase, quase eu fui. Desce por aqui, rapaz. Eu queria ir lá do outro lado, mas se eu pular ali, ou eu vou escorregar e cair, ou vou molhar o pé. Vamos lá embaixo, que lá dá pra ter uma visão melhor. Vai descer? Vamos descer lá embaixo. Já fui lá. Então vamos. Queria passar por ali, mas não. Só vim por aqui, ó. Vamos. Sobe o barranco. Passar por aqui, por dentro da água. Passar por dentro da Vai molhar o pé. Pisa só com o calcanhar. Vai por ali, ó. Pisa no calcanhar. Vamos descer lá. O pessoal vem para acampar aqui. Será que é o lago que passa por ali? O dia que eu vim aqui de bicicleta, inventei de descer com a bicicleta, rampa subir. Me matei. Oi?
Um dia já foi mais, eu acho que hoje em dia nem tanto. Você viu o acesso ali, é muito mato, o pessoal acaba não vindo. Tem que tomar cuidado, isso aqui tá liso igual. Será que dá para se equilibrar em cima disso aqui? Cuidado, isso aí tá ali. Será que dá para se equilibrar? Vem? Não, ele tá firminho. Eu tiro o sapato. Aí, galera, que lugar fantástico. Da outra vez que eu vim aqui, eu passei a tarde inteira sozinho aqui. Tarde inteirinha. Pode escorregar. Gabriel, tem coragem de vir acampar aqui? Acho que não, né? Mas ó, tem mesinha, tem churrasqueira. É só tacar o saco de dormir aqui debaixo e pronto. Será que tá fria a água? Um gelo. Então, galera, esse aí foi um pouquinho aqui da Cachoeira da Serrinha. Agora vamos partir embora. Daqui a pouco tem que trabalhar. Não sei, eu acho que eu vou estar, se der tempo, se eu não escurecer antes. Tá passando ali no bairro do Rica Solo e tá mostrando pra vocês também lá. Beleza? E é isso aí. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.